O Senhor Deus disse a Moisés: misture as especiarias mais excelentes, 6 quilos de mirra pura, 3 quilos de canela e cana doce, e 6 quilos de cássia em 3,5 litros de azeite. Esses ingredientes comporão o óleo santo da unção. Use esse óleo para ungir a tenda da minha presença, a arca da aliança, a mesa e todos os seus utensílios, o candelabro e os seus acessórios, o altar de incenso, o altar de queimar ofertas com todos os seus utensílios e a pia de bronze com o seu suporte. Assim você consagrará todas essas coisas que ficarão completamente santas, e qualquer pessoa ou coisa que tocá-los será santo. Use esse óleo para ungir Arão e seus filhos. Santifique-os para que eles possam ministrar diante de mim como sacerdotes. Esse, para sempre, será o meu óleo santo da unção. Nunca deverá ser usado no corpo de uma pessoa comum, e você nunca deverá fazê-lo para o seu uso pessoal. Esse óleo é santo, e assim ele deverá ser tratado.